Oi, gente, tudo bem? Tudo. Bem-vindos ao nosso Criar no Dia a Dia para uma receitinha daquelas saborosas, docinhas, não é, Aline? Isso, receitinha de inverno. Receitinha de inverno, aquela receitinha que se faz presente em todas as festas juninas, julinas, né? É. Mas como nós somos adeptos e fãs da canjica, ela aqui participa da nossa festa o ano inteiro, É, isso é né, verdade, Aline? é. Não tem época específica. Então aqui eu coloquei o quê? Um pacote de canjica. Olha, eu tenho aqui um pacote de canjica. Deixa eu te contar um segredinho. Vou falar para você como que eu faço a minha canjica. Isso sou eu, viu? Tá. Eu lavo a minha canjica, aí depois o que que eu faço? Eu coloco no fogo com água, encho a panela de água e coloco ela ali no fogo e deixo ferver assim por uns 15 minutos, isso de noite. Aí, depois de 15 minutos, o que que eu faço? Eu desligo o fogo e deixo a canjica para lá. Quando chega no dia seguinte, olha como ela está. Ela está toda hidratada, ela já está com uma certa maciez. Eu digo assim, ui, eu digo assim, 70% cozida. Aí, no dia seguinte, o que que eu faço? Eu pego 250 gramas de coco ralado fresco, olha. Meu marido acabou de ralar para mim. Verdade. Não foi, Aline? Foi, ficou ali Ralando só na para ralação. nós. Aí, o que eu faço? Eu ponho aqui 250 gramas de coco ralado na água morna. Agora, eu vou levar para o liquidificador. Quanto de água morna? Aí eu coloquei aqui 500 ml de água morna, Tá bom. tá? Tá. Agora eu vou colocar aqui e vou dar uma batida. Gente, bati. O Olha, verdadeiro leite de coco. o meu coco, ele foi ralado, mas eu bati para ficar bem fininho e já para liberar esse leite de coco maravilhoso. Agora o que que eu faço? Eu coloco aqui na panela de pressão. Eu não couvo, viu? Tá. Eu não como porque eu gosto da fibra do coco. Nós gostamos, Nós né? gostamos. É. Isso é opcional. Se você não gosta, você espreme Ou então bota o leite de coco, né, mãe? põe o leite de coco. Mas eu gosto do coco. Eu cozinho sempre assim. Agora aqui eu vou colocar a minha canjica na panela de pressão. Eu coloco toda ela aqui na panela de pressão. Gente, isso fica maravilhoso. Fica tudo de bom. Verdade. Né, Aline? Eu gosto de cozinhar com o coco, porque quando ela termina de cozinhar, gente, aquele gostinho do coco, é Fica maravilhoso. muito bom. Essa é a minha receita, viu? Essa aí. Cada um tem um jeito de fazer a sua receita de canjica. A minha é essa. E eu quero passar para as meninas como eu faço a minha receitinha de canjica. Agora, o que que eu vou fazer? Agora eu coloco uma colher de manteiga. A manteiga vai dar aquele saborzinho assim, maravilhoso, e vai impedir de quando a canjica estiver fervendo na panela de pressão, que venha subir aqui, fazer aquelas, né, aquelas espumas todas. Aí. Essa é a dica. Essa é a dica. Esse é o pulo do gato. Então, agora eu vou fazer o seguinte: eu vou terminar de colocar aqui. Eu vou pegar mais um pouco de água morna. Vou terminar de colocar Água a água morna. morna. A minha panela. Pronto. Até no nível indicado. Esse aqui é o restante da água que eu deixei ficar quentinha para colocar, para bater o coco, tá? Tá bom. Agora eu misturo assim, fecho a minha panela e deixo meia hora cozinhando. Ok. Aí eu vou destampar para ver se ela está no ponto. Porque eu quero uma canjica cremosa, daquelas deliciosas. E fica E mesmo. depois a gente volta para complementar com leite de coco, com leite, a canela que eu só coloco no final para não ficar escura a minha canjica, tá? Tá bom. Outra dica. Até já. Agora Até vou já. tampar a minha panela e vou levar para o fogo. Tá bom.
Gente, olha. Nossa! Meia hora depois, a minha canjica está totalmente cozida. Ó, que beleza. Tá vendo? Ó. Sugou toda dessa... Sugou tudo. E dessa forma, o que que acontece? Você tem uma canjica macia, economizou o seu gás, você levou apenas meia hora, né? É. Pra cozinhar na panela de pressão. Agora eu vou colocar aqui o leite da vaca. Leite de vaca. Quanto? Ali tem 500 ml. Agora eu vou colocar também leite condensado. Uma caixinha, né, mãe? É. Uma caixinha de leite condensado. Pronto. Esse garfo daqui foi só para me experimentar a textura da canjica. Agora misturo. Gente, tá tão cheiroso. Tá mesmo. Olha que beleza. Nossa, ela já parece cremosa, né, já? Ela vai ficando cremosa daqui a pouco. Agora eu vou ligar o fogo, vou deixar encorpar. Agora, o que que eu faço? Agora eu coloco um pauzinho de canela. Coloco duas pitadas de sal. Uma, duas, assim. Torna a misturar para misturar o sal. Deixa eu ver se tá bom de açúcar do leite condensado. Okay. Bom, para mim está bom. Mas, se você gosta de uma canjiquinha mais doce, você pode colocar açúcar. Coloca o demerara, né? É. Um açúcar mais puro, para não comprometer tanto. Isso. Então agora o que eu fazer? Eu vou colocar aqui e vou deixar ela apurar. Ok. Tá? Tá bom. Aí quando ela estiver, olha, se eu ver que precisa de mais um pouquinho de leite, eu coloco. Ok. Mas vamos ver, né? Gente, olha que maravilha, bem cremosa. Tá vendo? Já deu aquela encorpada. Tá bonita, hein? E está uma delícia. Parece um creme. Faça aí, você não vai se arrepender. Porque fica tudo de bom. Com certeza. Gente, olha que maravilha. Olha tudo aqui. De cremoso, olha. Tudo de cremoso. Parece um creminho. Se você quiser ela com mais caldo, põe mais leite. Ou leite de coco, o que você quiser. Viu? O açúcar também você pode colocar se você quiser. Eu só coloco leite condensado e já está de bom tamanho no meu paladar. É verdade. Agora eu vou provar pra ver como está. Tô deixando a Aline ali babando. Baba, baby, baby. Olha. Rostinho de coco maravilhoso. Muito bom. É cozidinha, cremosinha. Eu gosto de canjica de qualquer jeito. Quente, gelada. Não, é, não tem preferência. Não tem preferência. O negócio é ser canjica. Ou munguzá, né? Como diz em cima no Nordeste. É. O povo lá diz que é munguzá. Gente. Delícia. Eu quero um. A minha dica de hoje de canjica é essa. Eu tenho uma outra canjica no canal e eu só ensinei a temperar canjica. Mas eu falei que eu viria, traria pra vocês como eu faço a minha canjica. E aqui está a promessa. Viu? Deixa o link aqui em cima no card. Já prometi e cumpri. Isso. Gente. Deixa aqui em cima. Muito obrigada. Pelo carinho, pela atenção. E se você gostou, deixe o seu like, compartilhe a nossa receita, faça o seu comentário. Não é? Não deixa de fazer seu comentário. Faz a canjica e marca a gente lá no Instagram também. Isso. E se não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal e não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações, tá bom? Tá bom. Até o próximo vídeo.
e que o Senhor Jesus venha adentrar a tua casa, a tua vida, trazendo ricas bênçãos para você e para toda a sua família. Amém. Bye. Beijinho no seu coração. Tchau. Tchau, gente. Eu vou continuar com a minha canjiquinha. E eu vou pegar a minha. Você vai pegar? Vou. Então pega, eu deixo.